Meu nome é Monique Assunção, sou mãe do aluno Rafael Campos, do Infantil 4 Integral do Colégio Objetivo. Meu marido já admirava muito a escola, né, e toda a proposta pedagógica, a estrutura. Na verdade, a gente achou que havia escolhido a escola, mas foi a escola que nos escolheu. E o grande diferencial da escola são os profissionais, que são muito humanos, entendem a individualidade de cada criança, e eu vivi essa experiência na prática. O Rafael, ele ama a escola dele, ele relata cada momento, desde a hora que chega, da acolhida, as brincadeiras, as tarefinhas. Ele sempre teve um probleminha de atraso na linguagem. Isso também, né, acabava impactando na escrita dele. E aqui na escola ele desenvolveu isso muito rapidamente, assim, em questão de poucos meses, justamente porque as professoras são muito dedicadas, entendem essa individualidade dele. O Rafael, ele faz todas as alimentações dele na escola, né, as principais. Eu recebo todos os dias o acompanhamento na agenda dele, dizendo se ele comeu bem, se ele não comeu, além de todos os informativos sobre qual vai ser a fruta da semana, o que vai ser trabalhado. A escola, ela trabalha com muitos projetos pedagógicos, como a roda de leitura, onde a criança leva toda semana um livro diferente para casa, e tem várias atividades, né, onde a criança se engaja em todos os trabalhos. E o meu filho, ele adora, ele chega em casa relatando cada acontecimento, seja na a participação dele no projeto folclórico, qual vai ser o personagem que ele vai representar. Ele realmente se engaja muito e fica muito feliz em participar de cada um desses projetos. O meu marido fez judô muitos anos, quando ele era, né, mais novo, e isso influenciou muito na escolha, principalmente também por indicação, né, de todos os profissionais que acompanham ele aqui na escola, para reforçar a disciplina, foco, né, a concentração, e, acima de tudo, o respeito. A escola me foi apresentada pela coordenadora e eu fiquei encantada com o espaço, né, muito espaço ao ar livre. As salas de aula são muito grandes, com a pia para a higienização da mão das crianças, parque, a biblioteca que eu conheci, né, importante, né, um espaço de interação de leitura. A estrutura da escola é maravilhosa, assim, é de alto padrão. Nós somos de Recife, Pernambuco, eu e meu marido. Meu filho nasceu em Belém do Pará e nós moramos aqui há quase 5 anos. E a escola nos dá essa tranquilidade e segurança justamente porque parece uma extensão da nossa casa, né? Nos princípios, nos valores, nos propósitos, a forma como meu filho é bem cuidado aqui. Eu já fiz convite a vários pais a conhecerem. Alguns, inclusive, matricularam seus filhos aqui porque confiaram e viram na prática, né, tudo que já foi dito. E convido todos os pais a conhecerem a escola, é uma escola maravilhosa. Abraça você, acolhe você, não só o seu filho, mas a família também, né? Pro resto da vida escolar da criança, sair daqui direto para a faculdade. É uma escola que não só trabalha com resultados, mas tem esse enfoque na aprendizagem, desde o infantil até o pré-vestibular. Então é uma escola que realmente é uma extensão da sua casa, com todos os princípios e valores, né, que a gente tenta passar para os nossos filhos.